fim não é o fim. Partir pode ser coragem, não fuga. Às vezes, sair é um ato de amor próprio, reconhecer que ficar dói mais do que ir. Quem vai embora pode estar pela primeira vez se encontrando. Bloquear ou banir alguém pode ser autopreservação, não punição. Não é ódio, mas um pedido de socorro da alma. Sair pode ser respeito. Não posso mais te oferecer o que você merece. Banir pode ser fragilidade. Não consigo mais te ver sem me machucar. Precisamos olhar para essas saídas com compaixão, por quem vai e por quem fica. Por trás de cada clique, cada passo para longe, existe uma história silenciosa. A partida e o bloqueio são sintomas visíveis de um processo interno. É no silêncio do coração que a verdadeira despedida começa. Antes do fim, existe um silêncio denso. As respostas demoram, as conversas perdem a alma. O distanciamento é sutil, mas real. Esse silêncio está cheio de palavras não ditas e decisões sendo gestadas. É como um inverno chegando sem aviso. Tudo parece igual, mas já mudou. A gente começa a se acostumar com a própria companhia de novo. É um ensaio para a partida, um treinamento para a vida sem o outro. Esse silêncio é o grito mais alto de que algo se quebrou. Para quem está do outro lado, é uma tortura de incertezas. Tentamos preencher o vazio, mas nada aquece o que já esfriou. Relações não morrem de repente, mas de pequenas ausências e silêncios. O silêncio é o prelúdio do adeus. Sumir sem aviso é deixar o outro preso em perguntas sem resposta. O ghosting é uma violência sutil. Nega ao outro o direito ao luto. Avisar antes de ir embora é respeito. Não precisa ser um discurso longo. Um simples "preciso de um tempo" já é suficiente. É dar ao outro a chance de processar e seguir em frente. Em relações abusivas, o silêncio pode ser proteção. Mas quando o fim é natural, comunicar é fundamental. Avisar é um ato de respeito por si e pelo outro. Você encerra o ciclo de forma íntegra, sem pontas soltas. É o último cuidado com uma conexão que foi importante. Fechar a porta com gentileza é libertador. Às vezes, sumir é um grito silencioso por atenção. É um pedido de validação. Por favor, me veja. O bloqueio pode ser a manifestação mais crua da dor. Não é controle, mas tentativa de proteger um coração ferido. Ambos, sumiço e bloqueio, podem parecer infantis, mas revelam necessidades profundas. O grito mudo mostra carência. O bloqueio, vulnerabilidade. São estratégias de sobrevivência emocional, ainda que desajeitadas. Entender não é justificar, mas humanizar. Por trás do silêncio e do bloqueio, há uma pessoa real, tentando lidar com a dor. São as linguagens truncadas do sofrimento na era digital. Algumas pessoas nos incomodam por serem autênticas demais. Elas funcionam como espelhos, refletindo nossas inseguranças. O incômodo com o outro é, na verdade, incômodo com nossa própria falta de coragem. Talvez a alegria do outro revele nossa amargura, ou o não dele lembre nossos falsos sim. Muitas vezes, afastamos quem nos desafia porque o espelho é nítido demais. É mais fácil quebrar o espelho do que encarar a imagem. O problema nunca é o outro, mas o que ele desperta em nós. Aceitar o incômodo como espelho é passo para o autoconhecimento. As pessoas que mais nos desafiam são nossos maiores professores. Em vez de raiva, aproxime-se com curiosidade. O que essa pessoa está tentando me ensinar? No fim, todos acham que têm razão, mas a verdade raramente está só de um lado. O que importa, quando tudo passa, é o legado. Cada pessoa deixa uma marca, um aprendizado. Até as relações caóticas ensinam algo: limites, perdão, força. É preciso generosidade para reconhecer esses presentes, mesmo embrulhados em dor. Não se trata de romantizar o sofrimento, mas de extrair sabedoria dele. Cada alma que cruza nosso caminho é um professor disfarçado. O crescimento está em transformar feridas em sabedoria. O que você se tornou depois da experiência
é o verdadeiro legado. No final, sejamos gratos. Cada um ajudou a esculpir quem somos hoje.